Você sabia que a marmota é praticamente uma meteorologista natural? Esse simpático roedor ficou famoso por um costume curioso. Em algumas regiões, como nos Estados Unidos e no Canadá, acredita-se que se a marmota sair da toca e ver sua sombra, o inverno vai durar mais 6 semanas. Mas se não vir, a primavera chega mais cedo. Além disso, a marmota é uma mestre do sono profundo. Ela hiberna por até 6 meses seguidos, diminuindo o batimento cardíaco e quase desligando o corpo para economizar energia durante o frio intenso. E, apesar da aparência fofa, é um animal super esperto. Vive em tocas complexas, com quartos separados para dormir, armazenar comida e até um banheiro próprio.